Olá, sejam bem-vindos à tenda, sejam bem-vindos de verdade. Quero começar dando um abraço em todo mundo que me assiste, agradecer, porque a gratidão, né? Gratidão é muito importante na vida da gente. E eu quero dar um abraço especial hoje para duas irmãs, as duas Marias que eu encontrei na rua, disseram que assistem à tenda, que gostam de mim. Eu também gostei delas, dei um abraço bem gostoso. São as duas irmãs, as Marias, tem a Maria Eduarda e a Maria Vita. E vou também mandar um abraço para o Eduardo, do Supermercado Alvorada, que está indo embora de Mococa, lá para Joinville, alçando novos horizontes. Boa sorte, Eduardo. Desejo do fundo do coração. Estou lamentando que você vai, mas estou torcendo para você, tá bom? Vai mesmo, vai com fé e coragem, pé na tábua. E eu quero terminar, vai ter muita novidade na tenda, mas eu quero terminar a tenda com um clipe especial do David Bowie, que morreu esse final de semana. Um cantor de rock revolucionário e corajoso, que é o que a gente mais precisa, né? Ter coragem, coragem para falar o que pensa, para tomar as decisões, para fazer tudo que é de bom. Ele revolucionou e fez história. Então, vamos terminar a tenda hoje com um clipe dele fazendo uma homenagem. Eu que tenho sangue do rock nas veias, tá certo? Sejam bem-vindos. Tem muitas novidades na tenda, hein? Fiquem aí.